Carro não é automático não, né? Não. Bom, bom. Não dirige muito bem automático não. E esse de bem? Ah! Lá no... Olha pra alguém, eu não quero que ele vá. Não, deixa eu ver se eu vou parar o carro aqui. Não, eu não quero que ele pegue meu carro desse jeito. Você não vai ligar, eu vou dar um grito. Ó, pelo amor de Deus. Dá uma... Não. Isso que nem eu acho. Vai sair fora do meu carro, cara. Muito bom, hein?